Não agora. Deixa mais próximo da eleição, talvez. Vamos ouvir mais um pouco. Deixa o Felipe fazer a próxima. Fica à vontade, Felipe. Eu tenho um questionamento, Dumas, porque a gente tem visto bastante movimentação Mercosul, né? Movimentações políticas, movimentações esquerda-direita e as negociações com outros blocos, principalmente União Europeia, que está no radar, principalmente do Lula, como comandante agora do Mercosul. Mas a gente está vendo alguns questionamentos de vários países e, com a possibilidade da entrada do Milei e de todo esse espectro na Argentina, seria mais um representante mais alinhado à direita que poderia ganhar uma força ali. Mais alinhado ao liberalismo. Contra o Mercosul. É, né? Ele é mais liberalista do que direita, né, Dumas? Acho que esse é um ponto, fato. Mas como que ficaria o bloco, né, que já está um tanto quanto dividido, e a força do Brasil nesse bloco que já está indo para um outro lado? Não, ele já falou que vai sair do Mercosul. Então não adianta a gente falar, olha, talvez saia ou não saia. A gente tem que ouvir o que ele falou. Uhum. Ele falou, olha, Mercosul para mim acabou. Ele vai sair do Mercosul. Bacana. Se você vai sair do Mercosul, com quem que você vai fazer um acordo de livre comércio? Eu vou fazer com a União Europeia. Veja, o que a Argentina faz? Provavelmente muita parte, trigo, commodity agrícola. Vai lá negociar com o Macron. Vamos ver o que acontece. Você não vai fazer um acordo Argentina com a União Europeia, sendo que teu principal produto, eventualmente, é commodity agrícola. Uhum. Ah, então vou fazer um free trade agreement, um acordo de livre comércio com a China. Você acabou de falar que ela é comunista e não quer fazer. Então você vai sair do Mercosul para fazer com quem? Com os Estados Unidos? Com o Brasil, provavelmente, nós vamos romper. Vai ser que nem Lula, etc. Não vai romper. Na hora que você fala que eu vou romper com o Mercosul, veja, o mundo não é tão grande assim. Eu não vou conseguir fazer um acordo com a Europa, porque o Macron vai bater muito forte. Ele usa todo, qualquer narrativa de problemas ambientais, mas a gente sabe que isso aí é um protecionismo da Europa. Tudo bem, estamos sentados, vamos negociar. Vou negociar com quem? Árabe? Não, árabe eu não negocio porque ele não é do Ocidente, foi o que ele falou. China? China eu não negocio. Vou negociar com os Estados Unidos? Ó. Quer dizer, eu preciso diversificar. Eu preciso diversificar minhas coisas. E outra, eu vou negociar apenas com os Estados Unidos, não vou trabalhar com o Brasil, então também não é uma saída meritória. Você está falando bem do Mercosul? Não, não estou falando bem do Mercosul. Estou falando que ele também sair do Mercosul, ele vai estar sozinho e vai apanhar do mesmo jeito que o Mercosul está apanhando, e também não vai fazer acordos com aqueles que eventualmente ele poderia fazer, como seria no caso com a Arábia Saudita, como seria no caso com a China, não vai fazer. Ah, mas então o Mercosul pode fazer um acordo de livre comércio, por exemplo? Esquece um pouco a União Europeia, que a briga vai longa em relação ao agronegócio. Vamos fazer o acordo Mercosul, um acordo de livre comércio com a China. Difícil. Por quê? Porque o Paraguai considera Taiwan um país independente. Então a China fala, enquanto o Paraguai considerar Taiwan um país independente, não tem acordo com o Mercosul. Uma união alfandegária, aduaneira, veja, eu preciso fazer um acordo junto. O Uruguai que falou, olha, vocês fiquem aí, eu vou fechar com a China e vou desencanar. Mas veja, poderia chegar e falar, as favas o Mercosul. Vou negociar com a Arábia Saudita, você não quer. Vou negociar com a China, você não quer. Vou negociar com a União Europeia, você vai apanhar e vai apanhar sozinho. Então, veja, fica, de novo, complicado a situação do Javier e não menos complicada a situação do Sérgio Massa, que, pelo amor de Deus, a Paula acabou de falar, que ele impôs, mais uma vez, um controle de preços. Ou seja, fiscais do Massa. Se eu não me engano, ele falou... Aquele que entrou no acordo de cesta básica e subiu o preço em mais de 5% ao mês, pode ser preso. Olha o nível da economia que nós estamos vivendo. Aliás, eu queria mandar um abraço forte para uma das minhas alunas argentinas que pediu para eu mandar um abraço, dado que eu falei que ia falar Argentina, para eu pegar leve. Um abraço para você. Foi leve, né? Foi leve.